E aí, gente, beleza? Aqui é o Daniel Schermoncha, que é o curso de guitarra online.net. Esse vídeo de hoje é especial para o meu aluno, deixa eu ver aqui, o meu aluno Júnior. Júnior é o Júnior Fausto. É isso? Deixa eu ver para não falar. Isso, é o Júnior Fausto. Ele pediu para eu falar a seguinte coisa aqui, ó. Ele falou assim: "Professor, eu gosto muito de blues e principalmente no estilo B.B. King. Eu toco na igreja e queria saber como encaixar esse estilo nas músicas que toco na igreja." Ele pediu para fazer um vídeo sobre isso. E tô abrindo aqui para vocês um pouco do suporte também de como funciona o curso de guitarra online.net. E já te convido a se matricular no curso, as matrículas estão abertas e o link está aqui na descrição. Então é o seguinte: B.B. King. B.B. King tem uma das características principais do B.B. King é o vibrato. E isso é difícil. Isso não é fácil. Mas eu vou explicar aqui como é que faz esse negocinho aqui. Então é o seguinte, B.B. King. Primeiro, B.B. King, obviamente, é um dos maiores bluseiros do mundo, né? Foi, né? Porque ele faleceu, mas ele continua presente. Então, para mim, ele continua vivo com o legado que ele deixou, que é a música dele, a musicalidade. Ele tem, não sei se foi ele, mas acredito que foi ele que falou que quando ele faz uma nota equivale a mais de 1.000 notas, porque ele tava falando um negócio do pessoal fritar, velocidade, não sei o que mais. E eu dei uma escutada aqui algumas das músicas dele. E o blues que ele toca é um blues muito, vamos dizer assim, não vou falar que é o verdadeiro blues porque tem várias raízes, né? Mas o blues do B.B. King tem algo muito especial, ele é diferente, principalmente porque ele cantava também. A voz dele, uma característica muito marcante também na vida dele, né? Na vida musical. Então ele tinha a maneira como ele solava tinha muito a ver com a maneira como ele cantava, né? Porque ele sabia dar o colorido para a nota. Então ele não ficava simplesmente fazendo desenhos, fazendo modelos, fazendo licks aí que ele decorou. Não, era uma coisa vivida. Ele procurava interpretar. Então como é que a gente pode usar o B.B. King, né? Isso respondendo já ao Júnior Fausto, meu aluno. Como a gente pode usar o B.B. King para tocar na igreja? Simples, tocar com feeling. E o que é tocar com feeling? É sentir a nota. Como é que a gente faz para sentir a nota? Executando a nota várias vezes para poder reconhecer a nota. Isso daí eu vou até falar na live de quinta-feira, que vai ser às 19h30, dia 2 de novembro, tá? E eu falei até para um aluno meu, o It, não foi, foi o Ítalo, não foi o, agora eu não lembro quem foi, o Alan, e agora não vou lembrar, mas enfim, mas que foi a origem até mesmo dessa live, que é o Bruno. E que é a coisa de ouvir muito a nota e sacar que nota é essa. Então, por exemplo, eu vou gravar aqui um blues no estilo do B.B. King, a última música que eu escutei antes de gravar esse vídeo, que tá em Ré maior. E ela é isso aqui, ó. É uma coisa mais suave, né? Aqui, ó, eu já vou sentindo a nota aqui, ó. Tô no sol maior, só com sétima, vou pro ré. O vibrato, ó. Thank you.
Então aqui, desculpa a empolgação, mas blues é blues, né? Tem jeito. E aqui eu me empolguei mesmo, deixei a música fluir, sentindo as notas, não pensei muito em licks, não. Então o B.B. King é feeling, é feeling. Ele, Stevie Ray Vaughan, quem mais? Chuck Berry, sei lá, até fugiu, fiquei tão emocionado aqui de tocar, porque eu acabei de escutar a música do B.B. King e, enfim, isso tava na minha cabeça, eu tava lembrando do que ele tava tocando, pensando nas notas e tentando jogar o feeling da nota, que até me perdi um pouquinho aqui, mas é isso, é feeling. E como, por exemplo, o que, que eu usei? Eu usei muita penta blues, obviamente, de ré, toquei em ré, então eu fiquei aqui na penta blues. No caso, nem usei a Blue Note aqui, agora com a Blue Note. Opa, perdão. Não tem problema de errar, faz parte. E aí eu passei pelo braço, né? Vim pra cá, então teve uma hora que eu peguei, pensei exatamente no acorde, reset. Então eu fiz reset aqui, ó. E vim arrastando aqui pro Sol 7. Pensando no cajete, né? Ó, reset, Sol 7, Lá 7, Sol 7, Ré 7. Então simplesmente peguei, aí sentindo, fui sentindo a nota, né? E vi que cabia. E resolvi no acorde correto, né? E, obviamente, o vibrato. E o bend afinado, ó. E essa puxadinha que ele sempre fazia. No caso, sem delay, né? Mas o meu tá com delay. Então essa puxadinha, ele tá aqui. Tá legal? Então, blues é feeling, tá legal? Obviamente que dá, tem vários licks, vários riffs, várias coisas bem conhecidas do blues, mas para tocar no estilo do B.B. King é feeling, feeling, feeling e feeling. É isso aí, gente, espero que tenham gostado, Júnior, espero que tenha aí te ajudado a pensar da forma mais bacana para poder executar isso dentro da igreja, né? Porque nos solos, dentro da igreja, tem uma opinião que o solo ele tem que ter um sentido. Então, eu tenho que obedecer a ordem da música e eu tenho que pensar na música como uma mensagem. Então, se eu faço um solo, eu não tenho que ser o centro das atenções, mas sim um som. Eu tenho que entregar um som que toca o coração. E é isso. Eu termino então esse vídeo com essa mensagem. Então, fica um abraço aí e até o próximo vídeo.